Den e aqui boneiro especial aqui, mete papia a Vicu Ramon Martínez. Eu conheci como boy. Boy é uma pessoa que tem COVID. Inteira sua família tem COVID. Não somente dentro do caso, mas também um romântico tem COVID-19. Uma enfermidade, uma epidemia que tem o mundo completo arriba bom. E me pedi para conversar com ele, para sua experiência com a enfermidade aqui e tem seu conselho e também mensagem na comunidade. Nós vamos conversar depois com o Boy Martínez. E eu acho que há uma pessoa que tem COVID, tem coronavírus, para a gente avisa. Vou por conta de experiência, que coisa que está. E também, adverti ainda, mas o papai que comi. Algum dia passado, eu disse, agora que eu vira bom, vou mandar uma mensagem para o povo de Boneiro, para lançar aqui que coisa que está. Correto. Nós vamos no começamento. Como é o COVID? Bom, como é o COVID? Estava da Jabiana conosco, me está junto, na minha conosco entrevista. Me está bom, já sabe, me está bom. Já domingo me senti um tique estranho, mas eu não olho, passou dor cada vez. Me tem bastante tempo que assim, de cada vez, um tique dor e o eixo que eu aí. Mas dor como é, usa roupa e costa natural, para quebrar a gripe que eu conheço. Tem uma temporada que a minha está em gripe tubiá. Então, mas tinha algo que eu jamais nunca me duvidar. Um 3, 4 anos, eu me tinha um minuto, eu fiz 4 minutos, eu não tinha gripe de nada. Então, é coisa que eu estou com a recomendação que eu uso. É uma coisa simples, nossa coxinha natural, com a erva e o óleo. E ele viu que o cibolho é um bom remédio. O pênis ainda para quieto, né? Então, como está preparado para você como remédio? Me está cozinhando com a roupa. Cozinhando a roupa com a mas vou pôr herbe na doce mundo, baixar na copa e beber. Vou dar uma ainda um dia à tarde, ou um beber dia, mas é suficiente. E, se que Rafael me chama assim, é coisa que nossa vai ser canal, já vai se responder. Então, amigo me casado, Rosa, tem sintoma para arranhar gripe. Então, não sei se não, uma maneira que eu tenho a fazer conta. Então, eu ori. Nós estamos aí, nós estamos aí, eu digo, nós paramos um rato. Já vimos dois copos de espelho, eu digo, nós bebê. Eu digo, bebê, coiba, amanhã você anda bom. E, boy, verdade, mas não sei bebê, coiba, amanhã você é bom, bom. Eu digo, comi, o que ela faz, está lá, assim, da estúdia, com piscador na cabeça, com boto grande, e um está virando mal. E um não está em gripe. Ando aqui, quando anda, usa, se boi, eu conheço, é que é para que sobe, para não entrar, sobe e piscar, riba na mão. Que me decoce massinha, me tem muita usa roupa e erva e óleo. Me cada vez me dá tecno, opa, me tem mais, pessoal. O que que tá passando? Se um cusibu que daqui teve dia, vou dar plume. Então, cada um combina comigo com chinas, toba, off, erva e óleo. Maria costa, erva e óleo. Só pico com aí. Só se piscar, erva e óleo dentro de roupa. Então, isso tá com nós, tá já bem, né? Se acabou, não é com nunca. Não tá sentindo nada. E, já domingo eu doleu isso, como assim, depois para a minha baia, mas eu me segui assim, minha coisa. Já luna, mahinda, malanta, quando eu não tinha que cair de curva, me casar mal, o cabo se foi já bem, ela começa a sentir, nossa, ela quer dar alergia, mas em verdade eu tenho alergia, cada dia eu tenho raia e coisa, então ela bebeu sem medir alergia. Mas você está atrás em cuido. Correto, sim. Bom, já está pensionada de Maria Dal, mas em conexão com o COVID, na via Edson Miró, ela pediu para ajuda. Então, ela está no Departamento de Salubridade, mas caminhando na testa, ela está treinando, mas administrando mais tanto, mas ela está leofórica e ainda não está testa. Mas, como vai bem, ela sai de ego, né? Terceira casa. Mas, brinca, mas já me comi um moinho com ela, eu não me disse muito, era uac. Onde você vai, corre a rua, você vai montar, cuida da curva para não pegar bem na casa. Bom, mas você está cuida sempre? Correto, sim. Eu estou no trabalho em casa comigo. Então, eu estou aí no trabalho, quando eu trabalho nos meses, eu uso a montar, no final de mês, nós invadimos ainda na nossa controla. Então, nós estamos usando a montar, né? Mas nós estamos cuidando. Mas há pouco, eu estou em outro caminho, com a tienda, supermercado, mas agora, montar, de mês, que senão eu estou em maioria, não usa, ou anda assim, obrigatório, que é um mês de montar, senão eu não vou 30. Já não, mas ainda, agora com a lanta, mas a minha mistura vai tapar o carvão, como eu mostrava. Mas vai conosco, o meu papo com o negro, e digo, como se ainda vai trair, que está casa com o mar, que chama, não me ensinando, eu estou bem bem, meu dia, mas só faço pão com a erva, pela bebê.
Ma vai con Ugo. Ah, e non te che, però, e mi sta, e pura sospettare che ti confia. E non abbiamo nada. Sim, porque o que está passando, se você me casar, eu tenho boca mais dura mesmo. Você pode supor que é de sal, né? Sim, sim, eu estou supondo que é. Quando eu quero, eu quero uma ronga forte, mas eu estou me dando por baixo. Eu estou me doendo com... Eu não estou mais dura, eu não estou mais dura, eu estou mais malho. Anyway, eu vou com o Hugo, eu estou lá com o Hugo da Beisa, eu ponho assim na Riba Carbão, eu me telefone, eu estou com o número, eu estou me contestando. E depois de que hora me dei a casa? Me digo, o que passava? De como? Eu digo, não, nada particular, somente na minha bag, me sei, me bem testa. Passou, me supone, ou digo, na raia saco, colega, um astro, da tem Covid. Me digo, ok, nossa, me digo, não me dei um beijo aqui, passou, me sei que lá. Mas acaba a ponezinha, me tira um tiquiteira, na strip, riba, na cena aqui para o Antanã, para bem do Antanã, cama me paia, não corre em casa. Mas nem me a casa, mas nem me tratava assim, subi no auto, não se vai teste, não digo nem na metade mês, não se vai, não digo nem, vou dar um teste, li, quando eu digo, eu digo, me se passou, aí não também não tinha, não pode detectar, pero não tinha machinho ou boa, se roupa hora larga, mas algum de emergência não dá assim. Ok, não se vai casa, banda de 5 horas, nem se gume, não aí a mim. Me atende da papi na telefone, vira a cara, ela vira a cara, e me digo, não, bota positivo. Eu digo, como se, me digo nem lá, meu papai que eu fraude. Eu ali me digo que eu fraude. A resultado da gente comigo, quando você dá, me via, me casamos. Me digo nem, me digo duas perguntas, bom. Me digo nem, me digo muito, está trazendo a fala de ele. Está vindo a casa agora aqui, o que que também passa com ele? Eu digo, não, eu tenho uma quarentena 10 dias. Me digo nem, andou com... Eu digo, não, eu tenho que pôr o trabalho na altura, andou sobrar processo na vinha espécie. Mi dicono, anto, ya, mi comprende, mi tam, mi tengo per quarantena, e dico mi sicuro, mi dicono, mi tengo un problema. Ya, passo con, mi tengo un conugo, e gente come se va con un conugo, mi tengo male con Covid, e altro un cupor, mi può spiegare che può fare, si, sta in quarantena, passo su un uen, con e casata di un uen, tu dove sta con Covid, na casa cerca, na, che me ma chieda, aí na hora que me digo ainda vai quando eu pago me eu digo como Jesus se é maneiro me digo nesse me digo na me tá pisado me tá vai pedir me tá pisado como me se vai quando eu passou me tá aí empuito e o pato chiquito então me se na me se come cria bom nota tem comida tá pão me tá garna para não para diuda não se na mesma pera o empuito passou pão hobby beata joga empuito é pato se tá dale bom me não sabe que é diferença tá pero ali eu digo como você aqui que está passando maneira basta como nem contato com nenhum outro ente me digo não na minha quando não tem nenhum ente da um então me não vai parar para nenhum ente se acaso com a polícia parar me lhe trago sem alguma coisa na guarda me vai graças um tigre você não queda leu me explica na que me situação é de como marcha bom mesmo os três com o três casos me digo nem seguro você vai den é caso que ela vai bom então bota sinha de hobby coisa de vida. Está saindo roupa gente que está ajudando, roupa gente está preocupada para mim. Então, bota assim, eu não sei o que está fazendo. Porque agora que a minha arranhei, já tem roupa gente que conhecia, aí mete a papelheira do Valas na rádio, me dá em contato com a riba app com ele, para me levar com os direitos. Então, agora como eu disse, me também, eu digo, meu homem, como você aqui está dando duro? Me diga, não sei. Mas o Turene não é a mesma coisa, não. Você está seguro? Passou, me casar, arranhei roupa duro. O que que você sente? É, já a luna aí, é lógico que eu me senti, depois me senti nada mais, mas já março, uma rinda, uma lanta, com tudo me curva, tá, amor? Tudo me curva. Não tem um caminho como um dolor. Tudo caminho estava, tá, amor, no momento, então, de mais tanto, de uma lomba, parte boa aqui, nana, então, eu vou sentir, vai, de uma pia. Eu estava dando dolor muito forte, tem esse sentido que ainda acaba o drone. Mas por amor, você ia botar bem com o novo? Botar amor, você tinha dia com muita bem mais lá, passou o orgulho tanto a trempar, mas ainda tinha uma curva na duna. Então, está ave mais duro, manhã mais suave, outro manhã, outro eu botar em duro. Que também está subir baixo. Então, me assim duro, me assim tudo com aí. Come, cozinhar puro para me seguir comer, para me casar, depois me casar, começar a perder apetite. Eu estou dando duas cucharas, sai a carreira do banho, saca back off e vai cama, vai dormir. Depois, se eu vou levar um puro, vou levar dormir.
Então ela começou a se me fedrir. Em um dado momento, estava a echar a som com a minha a testa. E não a come nada, eu não quero comer. Ela curva, come, a comida daquele ali, uma mesa assim, nem me tem que ser terceira em cama, ele sabe, não, a mesa é bem mesa. Estava a perder smack? Estava a perder smack, o olho, tudo coisa da perda, me supone. Passou, me apontei, eu vou beber ainda quando está, não estou, mas o comimento, sabe, é nem smack. A botar-me, vai, é. Problema com smack. Smack seguro. E rolou também, vai. Sim, em dado momento. Não smack nada, nada. Nada, nada. Como botar como tipo de ideia. Não sabe que comida era smack bom e sim, não. Role tampouco. Não, não dá role, quase nada. Mas isso aí, enrolamento, não dura me sinal tanto, maneira, pera, minha mãe, que dá 3 para 4 dias sem comer nada, nada. Quando me ajuda, preocupava, eu estava tratando com a mão, eu sempre falava, não come, não come nada. Muita força, come, minha vez, é chinês de lá em Porto, meu papai que é chinês, tem hora que eu vou comer, bastela numa, vou buscar, vou comer, não se apaguei, hora que o nosso alho foi correr. Quando eu me reguei da bomba, eu era terceiro, botei ali uma mesa, dá-lhe um grito, hora que vai, não se sali com ele, assim, né? Quando eu vou embora, eu vou na casa, eu vou dormir, eu vou pedir na pensa, quando ele chega, botou um comida, vamos bailar aqui. Já? Vou com o boiú em casa, cada vez, papai, com a hora de estancha, que me ali, vou acostumar, da cerca outro, assim, uega, ando podendo duvidar, pero é sinto recordar o cora de estanja, você que coisa duro. Pero o boiú não aí é? Sim, ela vem aí, ele espécie, é coisa circular em casa, e toda a noite promete dormir, e também se um dia amigo comigo sai, chamamos boa noite. Que é já domingo promete, não está exceção, ela assim é. Ando me casar no momento da tinha negava, e a mim supostamente eu por aí sem saída, mas já luna agora me lanta que culpa que vai ter, não me importa pensar, mas agora me sai que está positivo, então já mais me lanta que do nome de repa, me também está dentro. Então eu me decidi, mas não, mas já luna tarde, eu me digo, 20 anos amanhã, não me digo, não, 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 me que tens, mas se eu me agarro, me que assim é. Me não me tens nada, mas sim, cuida me curva lá quando vai. Então bati com o remédio, comi com a terra na grana, eu vou bater assim, mas eu não escapei, não escapei, vai. Ora com. Já mais me lanta mal assim, né? Depois me digo, mira, sabes aqui, como? Me chamem de nada, me chamam a ser 800 e está drug, quando há a coisa. Ou está sendo o número de um ano que atrás, não se chamem muito com ele. Ele me registra e vai tirar a sol. Para o baita, já era sol, andei com 3 dias. Pero se já vier na mesa, depois de meia dia, assim, ele vai me chamar e me chamar com muita positiva. Então, eu estou muito com ele, a papelinha para o meu homem, e a luna. Também até na era tu me telefone apontar-me para contar com o Susi, depois ele disse, vou te mais seguir, vai comigo, pero seguir cuida-se, mas me avisava o alguns, pega em mim, não, não, me dá para acercar em mim. Tu rende da 13 costas, botar ali para a mesa para mim, vai. Então, agora vou te render, agora vou te pipa com ele, Deus está com você. Eu só me avisava dentro de uma maneira, aí me avisava, Deus está bom. Deus está bom e Deus está grande. Eu sou sinta para Deus, mas quero roupinha de mais longo. A você não é crente, você quer dizer... Seguro, pode lá. Me dou um católico, me dá para ir à missa, me quer de Deus. Você está restando também de Deus. Seguro que sim. Ando você aqui que eu pedi Deus sobre, para que tudo é dolor de me casar de uma mina. Lá me carga na pipa, eu me saco. Me casar também logo mal, agora que é certa coisa assim. Todo dia me está pedindo coisa. Então, Cristo estava... Deu um caso com ele, a ambulância também busquei a doutora da Bissau, que era leu. Ora, que vai, botar mira, vai ali para a cama, vamos poder despedir de JBC. Vai recuperar o Bimber. Que mais, só quando o chão segue vira mais malo? Sim, correto. Ora, ela segue assim, e come mente mais atrás. Então, me disse, quando assim de cansar, quando assim de nada, passou notícia, não? Quando você escuta a notícia, me está seguindo tudo coisa de Covid, roupa de cerca. Fora ali, a rua Boneiro Corsó, e sintoma, doutora S, e Easy Harrison, me está seguindo o programa, não? Tudo era de prensa, na maioria, na mitad do WAC, de mesmo botar na notícia, se você não entende alguma coisa, e de prensa. Então, bota aquela coisa, é coisa, esse exame não está bem bom. Mas já sabe mais, tá? É coisa que começa a cambiar. Então, eu disse, não, mami, nós temos que chamar a doutora. Agora, ele não sei como se chama, não se chama, a Hertz, acho um posto. É muito bom, então, você, vem com a mamãe, tem algo do bingo, né? Esta queda para fora, outra sai para fora, me diz o saturado, segura, né? Estava de um foto bem grande. Agora vou lá e aí, né? O doutor arranha sai, o doutor do papel com ele no telefone, das zundra não passou. Não, não me será sair, mas ele tem isolado, tipo, tudo isolação. Pero já, falta humana. Depois estava em casa, nada não é aparato para me saturar. Outra foto que eu tinha assim, em vez de pisar na MC da Riva, 90, ela falha, pisar entre 80 e 90.
Ok, está 83, 84, está varia, não está tranquilo, mas está arriba 80. Pero, mientras tanto, está virando mais malo. Já domingo, agora que não se pode ver, mire, está aí, eu me trempando, não se pode ver. 83, que é do pai, ela vê o doctor, explica ao doctor, diz, não, é mesmo, está arriba 90. Eu digo, doctor, mesmo papel, o Suzy, você põe um trequinho, tem coragem de sentir, você põe, não, está querendo ir para o hospital. Pero essa era essa síndico e não quer ir ao hospital, e de verdade e não quer ir ao hospital. O doutor disse: ok, nós não temos chance de despedir meu dia, nós só vamos ir três ou quatro horas, nós chamamos o beco ou a constituição. Ok, mas vai para fogo, dentro da China, começar a fazer um par de coisas, e eu vim ali com minha mãe e minha mãe, decidi chamar, vamos lá, doutor beco, vamos lá, sabininho. Olha, nós vamos preparar. Agora esse que a gente disse: né, vai em nome de Deus. Nossa confia em Deus, tem de fé, botar, botar, botar oração. Agora, nossa seguir a oração, então nossa brinca para nós vai de lá. Passou um botinho com o bimbo casa, velho. Se não estava a balança bem, lá vai com ele já domingo aí. Está neto já domingo, prometo, isso de Páscoa. Não sei coisa que é começar dia 5. Já, dia 21, ele vai ao hospital. Ele está treinando ao hospital. Vai, tá, outra coisa dura, outra coisa, vou me subir a balança. Me veja que siga dia Brasil, vou me limar. A missa mas vai manter, me digo, ele vai de nome de Deus, coisa vai bom. Tinha aluno uma inta, ela ia chamar-me back, e a missa ia chamar-me, e disse, sono a cansar. Eu disse, não, falei com essa papa, eu vou dançar. Ela disse, ela dormiu boa noite, eu disse, senti roupa e cansar, assim. E orei, me digo, né, segui a situação com a vida. Cada 24 horas, eu disse, ó, fora, dorto o papel que eu uso, eu estou no papel que eu, e eu estava... Ela vai ter câncer de care ou ficou normal? Ela... Logo que dá conta, ela chega ao hospital na primeira coisa, na vai com ele special care, depois de aí na mandei de basal back. É mais um par de horas só lá que ele tem, é mais tarde domingo tarde mesmo está de basal, então ela queira ir de junto com outro covid paciente em cama, então é hora e processo começar, ela queira nas just off sim um par de dia, pero todo dia não está é boa notícia, então é hora me é bem tranquilizar, pero no momento com a mente tranquilizando o que que passa, a mente começa a sentir mais malo, me ainda dorme noite, cada 20 minutos, dolor da lantar o sonho. Que sobre dolor? Lomba. Isso. Sim, lomba. Sim, lomba, desse um canal mais dolor. Tá um dia, me tá tendo dolor de cabeça, roupa fuerte. Um dor com muita paciente, sai na estame, ando, me sai na estame, da bloqueia, me tá tendo dobra dolor muito difícil na cabeça. Pero ela vai bom, tem sentido, com o seguinte dia, me bebe um té caiente, me tranta, que sobe na atriz, sobe em um ar, me bebe tudo e coisa, hein? Me quer caindo, né? Ajudar é bom, me pôr a dormir seguinte noite, um pouco mais, mas cada 20, 30 minutos me talanta. Mas em ter noite, vou passar, lanta, cena televisão, a televisão, mas me põe sonho. Tinha hora agora com me lanta de 12 lives, vou poder pagar a televisão assim, mas em ter a noite, vou ter assim, cada 20 minutos, me ajuda a me hora, quanto eu tenho, cada vez, porque eu vou abre, mas cada vez vou ter hora, 20, 30 minutos, vou ter dormir, não baixar. Então, é coisa que ela acaba morto cansado. Já que menos se você dorme, sinta ou para. Outra coisa mais, botar lá, vai assim, vou ir engana de assim, algo. Começar, um homem mata lá, né? Me tá cansado, mas me sinto sobre o dia da morte, lomba da morte. Pero botar pedra do céu, dá meu oftão. Buscar durante o processo, me não sinto coisa e ope. A hora aqui, me tá sentindo mais tanto durante o processo. Depois, como é recuperado, da Jara Sun, semana passada, a vida neta, uma semana. Não ganhei uma metade, não digo, ok, bom, dá para se meter ali com as, vou pôr sal em uma, vou ter mais vai atrás, ok. Não é consultar com o doutor de casa, também, também, não tem problema, vou entrar, e a solamente, meu diretor também vai para mim, como me chama, e digo, comigo, nem mais com o doutor de seguro, então ele me chama, tem deliberação que o doutor, e já vejo mais ainda, e digo, ok, tem que haver ou vou ter que mostrar, já vieram. Se me digo, nem me trai o ar, de manhã, mesmo que não trai. E digo, não tem problema, vou entrar. É mesmo que mostrar, nem vieram a Santo Bé. Pero, é cansado, não vou fazer nada. Na quando que tu possa falar, mas nem que ela queda assim, né? Passou, que hora que eu começar a fazer algo, de uma vez se comendo, vou ter muito cansado. Assim, não me acaba assim, me trabalho, me tem em casa, me dorme. É exigir o roubo e calma. Então, um mês sossegado assim, em outro país. Como seguir com o Suzy mesmo? Suzy vai de novo e bom. Ela vai, agora que ela sai do hospital, semana passada, já domingo, daí 21, ela vai cerca de eu, ela queda uma semana, então Páscoa, ela vem em casa, dá-me Deus.
Agora aqui, esta vai roupa com você, esta lanta, mais trempar, desayunar junto com o homem, assim, e depois esta bolha vai sossegar seu corpo ali para a cama. Toca para mim, vista, não? E eu quando entro? 19. Com ela experiência? Correto, né? Também vai chegar na parte, e não há raia de fuerte, então, de seita, é lógico, não está vista, é um young man, não está raia fuerte. É mais boa data, mais perigo está para. E não há nada mais que você quando um tique fercoço, não há nada mais. E não há é dolor e curva, não é a quentura. Pera, smáculo. Nada, assim, como é normal, bom, não há Deus. Vai, eu me pongo, né? Me está contendo, né? Porque o que eu me dá, tem um minuto aqui, para eu, né? É porque nem é inimigo, né? Bom, nem vida. Se você não é, né? Você gosta de mover de maneira, ame, você tem um problema grande. Você pensou, já, é porque você matou-me? Você sabe, tudo que não é passado na minha cabeça. Me entanganha e agora me caçar, estava da roupa mal, me estava da llora, óbvio, me pensa, como me deu assim? Suzy da Bahia de maneira atrás, sua culpa começou a virar delegar. Você sabe, me bater de pia, né? Você cruza a pia, agora me dormir a cama. Então, me bater de pia, da colocar, mas nem um pão, um pita de lápis de panha. Mas me chico nesse, aqui na Teconaki. Onde tem? Vou suspirar a perna. Sim, né? Sim, tudo pode. Falou que também. Me barriga, tudo pode. Mas não, você não é que vira malo, roupa malo, despeja roupa e tempo, não come, então ela vira. Você leva a pia, anda blanco, blanco. Blanco, blanco. Se eu me quedar, roupa dia, será em casa. Eu grato com o meu corpo, com o meu bem, se ligar no drone, nada mais. Nada mais. Oh, e coisa que dá o romano de botar, mas rixe. Correto, sim. Quem tomou quanto dirige? Você já é minha está no hospital ainda? Sim, sí, então me acabou o papel quando disse hora, duas horas passaram, after três horas passaram, se dá mais ainda aqui. Então, nosso papel houve, ele come, ele não está com hora quase nada mais. Ele come, não está com hora nada mais, fica vai um calafrio lá, sentindo com o grupo. Então, de lá vem casa. Ensames que ora la test que era positivo ni nada. Ambulância me busquei ou? Ambulância busquei na casa, só lá virou bem malo e eu não ia chamar ambulância. Então, meu papel quando é dia mais ainda, me encontrei com tal como vai com o test. Ele com imita positivo. E um de quando é, não sabe. Ele com ensames que ele bisame com ele. Então, eu ri, não acabei hospital com ele. Ela queria ter o dia de ave, não tem um dia com não há era um problema com o coração, se como a companhia, bula vai a rua com ele, mais tarde, vim bem madrugar. Depois ela queda, ela começa a recuperar. Mas vídeo call com ele, já sábado, até já domingo. Então, a vez mais que ele vai pegar o telefone, ele está sendo bom, estável, solamente está guardando o horário de ir para o doutor, não, mas ele pode ficar a ver o fone. Você quer só para o Iwana, ele ajuda o toque? Seguro que sim. Minha mamãe sempre disse, um animal só para o Iwana de mim, um pé. Eu não sei. Tu quer médico para começar a explicar? Quer sí. Boio com herbiole? Correto, usa, sim. Usa o boio e herbiole de comida? Para mim, quando eu começar, eu me avisava de qualquer vacina ou picose. Vacina conhecer quem está cubo e quem não está cubo. Então, eu vou dizer, quando o doctor não tem que estar na passou a erva também de tua maneira. Tu só de erva, tu só de coisa não é recomendável o bebê. Yeah? Pero, mas que dá estresse para mim, e herbiole com milha mão grasa. Sei, não se usa mais tanto, se usa da você sei beber. Então, a mim de mim sempre da metade de semana tu ainda com orégano. Já é três dias para mas tu é seguro, mas tu posso sentir que verdade que você ajuda a erva, né? Ela ajuda. Outra ideia. Bom, já, a mim sabe, tu lhe roubei ainda não me está ideia, mas a mim tá querendo ela ajuda de como vai, mas se me não tá você também pode ser o meu amigo. Para poder sentir alívio, ora vou usar, não? Sim, sim. Seguro que ele é um graço, o dia não se vive a mulher, mas aí me querem com a mim não é a fervota, porque eu uso roupa e erva para mim, fora é erva e rolê. Como eu uso roupa e erva e rolê, ora como eu cozinho a minha comida, não? Então, ora como eu comecei a sentir com aquele menino, a erva e rolê com a um graça. Já? Só de suscita que ele é um graço, ora me pedir outro, ora não sou nossa bebê mesmo gosto. Mas então, me está lá, anda trempando. Trano si erba lang, ito na su copy, amin ko may copy. Tingora, durante dia, ato rin na sa bolo, bebe drobe. Anto, ito gusto, usta sa lamonchi. Lamonchi namin da bong hopi lamonchi. Tingin mo pa kos kung may kere, na nga man, nung yerba kumino, ta kwara di su mga. Anto, un kos, amin ta bisik ko, amin na yung naging milagre. Mi sobrina, ta yamami tuwa tari, na tiyo, kundi mi stay nada, promay ko, toke de kere, adriano, po kore tresyalo, man. Eu digo, não, isso aqui não me tem quentura. Ele disse que a velha manhã me trouxe um brusca para o tio. Brusca? Brusca.
E blati brusca? E blati, ela disse um taque mais, mas e blati, por que de momento? Ando miro mamo, hein? Mima bisame, vou desbotar, vou de vou criticar, mas me cueco aí, rinca boi, vou de me cozinhar, vou de ave mesmo e dura mais. Ando me bisar. Nós conhecemos o remédio. Sim, nós temos coisas. Está coçando o teu, nós sabemos. Está com quem é, velho? Nem sabe, se nós grandes, não pode abrir, vai descer largo. Cultura econômica, não come, com nada, com algo que como vida porco, nada, precisa dar mal. Mas eu pedi, não comer porco fresco, de 100 anos, 80 anos, 90 anos. Ora, porque você pode ter coisa? Doctor, não está dando remédio? Não, não tem precisa de remédio. É uma coisa que eu recomendo é paracetamol. É paracetamol, também dolor e entura. Nada mais. Também não tem motivo de suporte. Está com o corpo mesmo, tem que ver o verbo de coisa. E não tem visão, é mais também para você ir, mas escute sua parte, e também tem visão mesmo, os doutores para você não tirar medo de coisa, e está com o corpo mesmo, tem que ver o verbo de coisa. Então, essa é a parte dolorosa. Se você bebe remédio, se você bebe nada de erva, você não vai, e te dá uma machadura mesmo. O nosso doutor já chama boi. Nós estudamos tanto em barriga, mas eu estou movendo o opio dentro do nuco, a mim também está movendo o opio. Você quer que é movimento aí, é movimento da natureza aí? Sim. Você quer que você está melhor, um rolo que não é ensino duro? Eu também estou querendo parte dele, só que se você ainda sentar quieto, tudo coisa dá algo duro. Então, é movimento da roupa importante. Então, eu também estou querendo dizer aí, pessoal, de mesmo que eu vou chegar da natureza, vou estar lá, aire fresco também, não? Está muito mais melhor com aire de um feno. Um ergo. Já? Então, tá, ergo também, mas me tem um bom calor. Mas é um simão que está mais pisado, me dá para suportar ergo. Passou, me tem tua tarde e quentura. Então, é quentura, me tem que ter um quente na nossa mesa, quentura para dentro. Passou, eu vou orinar, coisa caindo, caindo. Já? Tem dia, eu tenho que abrir minha barriga, tem dia, eu tenho sacamento de arbeida. Pero é corante chiquito, né? Mas senti, mas não senti, é mais duro, como se estava de dolor. Mas não há fercoat, mas não é tosamento seco nem nada. Esse aí como é que está estranho, mas agora como assim, tu vai como assim, mas senti, então, mas mira, um de um gai na pessoa de um hospital lá, que cada um ainda está em uma maneira. A natureza ainda é mesmo gosto. Então, tem algum tipo de sintoma, né? Ok. Para mim, como eu posso, porque mando mensagem também, tá? Pessoal, tem vacinação agora aqui, tem essa dúvida, vacinar ou não. Tem outra boa também, tá? Um movimento, óbvio, onde com a polícia, controle, e não aglomerar, que é aglomeração de gente, cultura e coisas assim. De minha parte, o que está boa experiência e o que você dá como conselho? A verdade, bem, essa situação aí me pediu para nós, para o Papa de Rova, para nós ter um programa ali, porque me está querendo que o povo informe, mas você sabe que o único Covid está passando. Já vieram, não vamos entrar, já sábado, noite, mês, não se vai com a polícia, vamos entrar tarde. Então, tem dois caminhos na corda, como eu disse, ainda na Romana, me também, acaba a sala, foi dia, me também é Covid. Então, a roupa é importante, é coisa que, talvez aí, não vai atrair, vestir. A bomba não se vestir com a nossa roupa, ele ouve outro que não. Sim, nós estamos, eu pensei, nós não usamos. A gente toma duas vacunas, que sempre, então, bom, nós podemos ter risco, e nós cameramen também, guerra também de vacunar, que a gente ainda assim não, mas vamos saber, não está reclamando outra coisa, moleque. Sim, sim, correto. A gente tem vacuna natural, e botar mitar vacunar, vou mirar. Então, a gente dá tudo isso, shot também dentro da vista e guerra também está vacunada. Sim, correto. A vacuna, me mesa pensando ali, mas eu não mirei a base de notícia nem nada. Eu não mirei a base de realidade. Se vou vacunar, vou estar ganhando, vou pôr ganhando. Mas o motivo da vacuna também, até quando eu penso, eu disse, se vou vacunar, então, quando eu virar o meu malho, sabendo o que me acaba passando em três semanas passadas, vou ter que dizer que vale a pena para você. Já? Que me diz, minha decisão está ainda, está querendo dizer-me. E não sou obrigado a nenhum. Ah, você vai te vacunar? Sim, sim, não tem problema. Não tem problema para vacunar. Já? Não tem problema. O que você pensa de alguma plama notícia, plama rumor? Rumor falso. Rumor falso. Correto, sim. O que você pensa de NNI? NNI, na antiga cena, mira, pessoal, não está assim, mas com a América, não é uma fake news. Tudo que a minha idade, meu amor, começa a discutir comigo. Sim, mira, quando ele morreu, me digo, né, a mim, sabe?
Não é? Eu amo esse disco. Ti. Que é isso? Você é bom. Então, eu pensei, mas eu me pôr a dizer, o Aco Lugo vai, mas como é assim? Ah, não está assim, nada. Já, me espera que é rápido, mas eu não lo faço assim, a maneira como que é. Ou seja, eu não tenho paciência. Então, está rap bom, sim? Sim, esse é cedo. Mas como é que está na doce que está rap trana coisa? Sim, sim, correto. Agora, pero o que passa com o Hopi Hine? Tá tomando notícia, não um fake, nem mais ligeiro, né? Agora, vou que é para costa normalizar para conseguir festa, pero vou que é bacana. Vou para comandar com os cinco aqui balança, vai com uma chamada de um Hine com o Macho Bom Hine mesmo, ainda nem, né? Um Hine que me conhece com o Hopi de cerca, e tu me sabe, você mas tu já elaborando, não vai com nada, só me vai com ele, não dorme com a papel de gênero, tipo, né? Eu não sabia como ia vacunar ainda. Mas eu não sabia também como não ia vacunar. Eu só tenho uma decisão. A decisão é da Dimi. Se eu tomar vacuna, como eu morri, eu morri. Mas, no momento que eu não sei qual notícia, eu falei, então, se nós queremos assim, na tua real, na cadeira, nós estamos perjudicando nós mesmos. Eu não sei. E tem que nada com um ano que eu morri, tem 100 anos que eu tomo vacuna. Correto, correto. Nada que generalizar. Então, meu ar na televisão, Dr. Jerry sempre. Ela deu uma explicação total de foi. E agora que hora que eu morri sem ter vacuna ou ter Covid? Não tem um modo natural para ter um monarca, nem acidente, nem matar mesmo, só tem toque de queira, tudo caminha. Que me diz, tudo ele admira com a parte negativa para mim. Quando você não se acostumar com esse sempre, que a parte negativa chega mais ali, que é positiva, tá? Se positivo, passei na caminha. Então, eu vou ter dois mensagens, ou três mensagens, acaba. E na aglomerar, evitar aglomeração. Correto. Então, tem outro lugar de contágio. Outro mensagem está. Cuida o mês. Sim, com saúde. Vou dar uma boa recomendação para remédio, ou médio que você pode usar. Outro mensagem está: vai vacunar. Correto, sim. Se você sente que um boquete está bom, um boquete não, você quer que a vacuna vá para o seu lugar. Yeah? Então, obrigação para ninguém, mas guarda sim, que se suficiente gente não vacunar, custa para normalizar, cerca de nós tampouco. Mas o boquete de vestir, boquete assim de bom, mas é quando a gente comida, é quando a gente anda água. Dois costos que você tem no mundo aqui, comida ou água, isso é o mais principal de água. É rum, é cerveja, é whisky, não ajuda com nada. E hand sanitizer, sim, álcool de mãe. Sim, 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 sim. Eu amo, Deus para não me diz de beber, sim, sim. Mas tem também a necessidade de álcool, passou um pouco sal, um pouco beber uma cerveja. Não, isso é importante. É importante estar humano, quando cuida nós mesmos. Se nós que vivemos, nós desolvemos, nós não pegamos a maleza. Então, com isso, vai tendo uma regra. Me posso assumir que o mensagem mais importante está para reza. Houve oração. Assim, oração, mas Deus está escutando. Quem como está? Então, onde é que está? Então, mira a raça, então, mira a cor. Mas qual é o Covid? Já era sempre a visa, não? Nós estamos brincando uma guerra contra o inimigo do mundo. Mira, e está verdade. Mas como eu posso pensar que o Covid ia chegar em minha casa de forma que ele ia chegar? Não pensei nunca. Mas pensei outro. Eu pensei que a minha vai ter ele, vai entrar, me ajuda a entrar no supermercado e também tem seu amigo, sua amiga, não? Mas pensei, mas ele ia chegar, então, meu papi é óbvio para nos cuidar. Para me cuidar, mas eu me casar tinha idade mais grande como eu, e eu tinha sua idade também, mas nós tínhamos água e não aí. A resultado da era 13 casas para nós. Pero lo que com nossa passa dentro, nossa senhora nos lês. Já? Então, já, minha nota falha com a regra, não, mas eu me trato de instância para ajudar a controlar, que a minha língua me está saque com o meu tingo assim, me está cuida, me está papia roupa. E o chinês me dilante me consegue cada vez ser o bom que eu faço. Ele não larga ele na direita da roupa e tipo outro. Ele está pensando em bom, boy. Ele está cumpli. Tem ele, está cumpli. Seu bebê tem ele não está aglomerado? Tem ele não, correto. É público, tem suco, está. Tem esse tudo é problema. Agora, o bebê é um comerciante de minha divisa. É gente, tem que não gosta, para não perder cliente, mas é comerciante, tem que realizar na me. Culpa é mês. É coisa que está roupa importante. O que pode ter 10? Por se morrer 5, amanhã 5 vai querer com ele. Por isso, tem 5, 4 espantas para um só querer. Toca um ponto final para mim, como eu dou a oportunidade para ter essa última palavra. Sim. Vou
abonata de Maria Dal, pero bono marisci si anto cu Susi. Che con nan lobisa, cof che con nan abisa di etrato. Bom, ave mai in tu val, Susi fiora che la llega e di come un trato sublime, na tratte masha bomes, ma tende ai medmi se, ave mai in dici mi doma visami na trattami bom e nemmeni nani ni mai casa. Que me anda nos está orgulhoso cucu não a fundação Maria da só tudo hospital no mundo agora que tudo enfermeiro tudo ele que trata em cuida hoje com só de tristeza mas vou acostar com só o hopi com só de tristeza posso vou ter nem para quando nada tratinho quando nem vai casting agora então agora aqui futuro problema nisso mesmo a ver se a notícia está atacando me tem que ser half a heart. Põe mal no coração um pouco rende, que está tratando assim, não vou também para porque cansa. Ou também está pensando aqui, está mais cheio de fenda. Como nós vamos chegar de leve de pensar assim, de três isso na ABC que está provavelmente aqui. Eu não vou imaginar como o rende está pensando, que nada mata ainda. Ou seja, como pensa assim, porque mais da lagana morre. Nós vamos por assim, foi. Ainda vai. Então, ainda naquele mistério, não 5 minutos de aplauso, mas 5 minutos de aplauso constante. Ou seja, ainda naquele trabalho duro. Anda sacrificar a roupa. E me sabe, só me viva com me está casado com o Fireplace, é só que me disse que ele luta para a roupa e ele. Para a roupa e ele. Pensei, cada vez chamada. Sabe quando chamada me está raia para dia, tem hora, eu vou contestar, só me dá em força mais. Então manda, é para mim, agora com o update, me dá lá, tudo ele está. Assim me está, se é hora com o Ferna, manda, é para mim, me dá mandeirão para a tua família, que tu conhece, tudo ele está contra. Shirley, vou pensar, você me está em contato com o Shirley, na minha roupa. Até outro cheiro, sai boy, que eu vou me estrear a mami? Pero, yeah, mas se tu posso, cara, para o meu gosto, como assim, já para mim está insuficiente, quando necessidade em casa, para ter higiene, de mim se me está tendo certa coisa em casa, me está vale casa, uma por dia, a ficar assado em dia, tendo o caso lindo com o desinfectante, com aí, de como para matar vírus, coisa para correr com vírus. Yeah? Me tenho bom contato com a fruteria União, mas minha mãe é me digo né, me tenho um problema, me tenho quarentena, me não posso sair, me mestre um par de coisas. Eu digo, como não vale, agora com nós cavamos a regra de coisas, a dinheiro me cai, tu posso me meter 2 caras de combustível para mim, o qual não me dá mestre, para sua comida na minha casa não falta. Então me dá minha coisa, não falei coisa, não falei, mas eu também uso roupa, Kleenex, towel, papel UVC, tudo com aí, plus o coi desinfectado com aí, eu busco, essa é a minha tia. Yeah, então, se nós temos a regra de higiene, nós chega a roupa e leu e cuida o outro. Mantém a distância, não vai assim, põe a mão, saluda o outro. Não me dá, me dá faia quando a gente chega, usa de ser outro, pensa, ei, nós de como nós estamos acostumados com a vida. Está postando, está um posto novo, totalmente novo, está para nós. Mas nós temos uma vizinha viva com ele, mas é também dura. Essa aí sim. Última palavra. Minha última palavra, tá, meu desejo está para nós estar tá normal. Quando nós vamos chegar na braça, outra trove, são tipo ser querido, comendo bueno, na maneira nos acostumar. Pero desde que chegou agora que nós sabemos, porque, mano, humana, vão cuidar, vão ajudar outro, então, tudo coisa que eu vou fazer para ajudar para sua saúde, assim é. Já, usa bom, roupa costa natural, roupa erva, nós chegamos, roupa leu. Para só não ter remédio para curar ainda. Sei também dizer, eu me quero mirar boneiro bom, mas eu disse que avião não vai abarcar o turista dentro, uma tristeza e coisa. E já, nós não podemos nada mundialmente. Mas nós entramos assim, se nós não estamos de nossa parte, nós não vamos abrir. Você ainda está dizendo, sempre duna para morrer. Então, quem continua aqui com esta ajudança, com nós, com algo, com nós, com nós, com nós, para ajudar, nós sempre, mas gosta de ajudar ainda, então. Boy Martínez, Ramon, maneira seu nome oficial está a Papia, riba sua experiência em Cú. COVID-19. E abo televidente, se mudar me que papia, vai a COVID, ou para experienciar uma família de Bocu a passa de COVID, toma contato conosco e nós está entrevistado também.